Presidente Lara, nobres colegas, eu me uno aos preocupados com a repercussão dessa decisão ainda incerta a respeito da Lei Candir. Inclusive, logo que vi a notícia, também já pedi diligência da minha equipe para que levantasse informações. Agradeço ao presidente e à Procuradoria puderem compartilhar conosco os eventuais rumos ou desrumos dessa história. Sobre essa questão do leite que preocupa a todos nós, dada a importância da matriz agropecuária do nosso estado, acho que, obviamente, essa casa tem toda a legitimidade para buscar medidas como essa, mas a gente não pode, de forma alguma, perder o foco da questão, que é o problema da produtividade do setor agropecuário do nosso estado, que vem tendo perdas e que vem criando situações como essa que o deputado Jefferson Fernandes aludiu, de que o produtor não consegue encontrar uma competitividade sequer no mercado nacional. E isso é um problema de raiz variada. Acho que a gente precisa realmente nessa casa se dedicar a discutir a questão do custo do Rio Grande do Sul. A gente é um estado que se acostumou a achar, pela nossa autoestima, que a gente está no centro do mundo, mas na verdade a gente está numa pontinha logística do mundo, o que tira a nossa competitividade. A gente tem um clima sujeito a intempéries e variações climáticas, enfim, que a gente não precisa nem expressar. E a gente precisa entender o que o governo tem feito para fazer, para mudar esse cenário, e o que essa casa pode fazer para mudar esse cenário, mexendo tanto em matrizes regulatórias, para que a gente não precise deixar os nossos produtores rurais à mercê de um eventual canetaço de um novo governo que venha. Sem nem entrar no mérito da questão das barreiras alfandegárias em geral, para não entrar na especificidade de uma barreira anti-dumping, mas o fato é que o produtor não pode depender única e exclusivamente de uma resolução, literalmente um canetaço, para ter a sua sobrevivência e ter a sobrevivência de centenas de milhares de famílias. A gente precisa dar a nossa guarida no sentido de criar instituições que permitam que ele seja produtivo e competitivo no mercado internacional. Porque a abertura dos mercados é um caminho sem volta, de certa maneira. Pode não acontecer esse ano, pode não acontecer ao longo dos próximos 10 anos, mas vai acontecer.